superfície de suporte adequada no tratamento e prevenção de lesão por pressão. Quando eu falo superfície de suporte, são os colchões, almofadas, tá? Se for cadeira de roda, poltronas. Mas o nome mais chique é superfície de suporte. A superfície de suporte adequada, os estudos mostram lá que é nível A, é um colchão viscoelástico, que é aquele colchão estático, tá? Ele é classificado lá como colchão estático, viscoelástico. Ele é o padrão A, Belization, mas nem sempre ele é acessível às realidades. Belization? Então, viscoelástico, Belization. Pode-se também usar aqueles colchões dinâmicos, colchão de ar, colchão pneumático, tá? O colchão de ar. Então, esses colchões, o que é importante? Que eles tenham lá, no mínimo, 10 centímetros, tá? Naqueles gomos ali de ar, no mínimo 10 centímetros, o colchão de ar também pode ser utilizado. Belization? Eu sei que você deve estar pensando, pesado, e aquele lá, aquele famoso, aquele caixa de ovo, né? Caixa de ovos. Você sabe que o nome não é caixa de ovo, né? O nome é piramidal. Tem gente que até fala casca de ovo, pelo amor de Deus. Então, não é nem casca de ovo, nem caixa de ovo, é o colchão piramidal. Tem várias palestras, os enfermeiros, as enfermeiras falam, ah, esse colchão não usa mais. Eu vou falar assim, não usa mais e se não tiver nada? Usa o quê? Um colchão viscoelástico? Não sei quando que você está vendo esse vídeo, mas eu não sei o preço, 800, R$ 1.000? Um viscoelástico e um colchão piramidal. 80, R$ 70? Eu também não sei, tá? É por aí, não pesquisei, mas é por aí, só para você saber essa discrepância. Então, quando condenarem, ah, o piramidal não usa mais. É melhor do que nada, prezadinho. Tem que usar. Vai. Passou o paciente de 70 quilos, realmente ele não demonstra eficácia, prezado. Importante você ver a validade dele, porque aquelas espuminhas lá, elas vão cedendo com muita facilidade, tá? Então, piramidal é melhor do que nada, certo, pesado? 70 quilos para cima já fica, nossa senhora, já é ruim demais ali o piramidal. E posso te falar, pelo amor de Deus, não deixe a equipe, não faça. O que que os caras fazem? Coloca um piramidal, aí o cara vem, coloca um plástico, né? Coloca um plástico, aí coloca um forro e coloca uma fralda, coloca duas fraldas às vezes com o paciente pesado. Então aquelas pirâmides lá do piramidal não chega na pele para aumentar a circulação de jeito nenhum, tá bom? Então você colocou um plástico ali, você já matou a pirâmide que já não é aquela coisa. Existe então superfície de suporte, colchão, a gente pensa viscoelástico. E aí você tem os colchões pneumáticos, que você tem vários preços. Bom, você tem colchão pneumático que é top, de 5, R$ 10.000. Tem colchão pneumático também mais barato. Bom, prezadinho? Então, isso aí também é um critério importante, mas que varia de acordo com a possibilidade da instituição onde você estiver. Física ali.